Bora, chega aí. Vamos cuidar. Aqui era pra botar o nome aqui, Dodô e Banda e Risadinha. Não tem aqui. E outra coisa, tá errado aqui. Olha. Tá errado. Ó, que chega agora aqui no cabelo, aqui não tem nada. Aqui, Dodô, nem água tem. Nem água tem, minha gente. Meu, como é que paga um negócio desse, hein? Que show. Tá errado. Mas é assim mesmo. Que show. Não pode ser assim mesmo, não, hein? Todo começo é assim mesmo. Não. Mas logo no começo é assim. Logo no começo é assim. E nunca tinha chegado aqui. Então, as meninas aqui, todo mundo não vai ter nada pra nós. Aí pros outros, os outros é coisa boa, do camarim dele, do nosso não tem nada, nada, nem água. Mas rapaz, como é que vai fazer? Tem água no nosso camarim? Pode ser. Se aqui não tem água, não tem nada, imagina lá fora, como é que vai ser de gente? Deixa eu comer, Como é que vai estar de gente lá fora? Eu atraio pra estar lá, de gente lá, né? Esperando. Quando a gente... Mas nós vamos atrair. Mas vamos atrair esse pessoal, né? Vamos saber o que está acontecendo, né? Aí porque a gente estamos começando agora, quando ele está na mente do povo, na graça do povo, aí nós história. Mas eu vou indo, se Deus quiser. Olha, dessa vez a gente vai. Pode ser que alguma coisa aconteceu, né? É, nada cedo. E nós cheguei muito adiantado, mas pode ser. Vamos lá, povo. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada lá, como é que está o pessoal lá fora. Ou algum erro que teve aí, viu? Eu vou subir lá para a. Vamos dar uma subidinha aqui para nós ver. Vamos lá dentro do camarim. Pensando que tinha gente aqui, lá do mesmo jeito. E aí? Cadê o povo? Tá errado. Chegou ninguém ainda? Meu Deus do céu. Mas, pô, gente, olha, já apresentou todos os caras lá. Tanto não estava, no tempo pé de gente. Mas, homem, vai de ovo, tu vai de ovo. O empresário que botou esse horário quando a gente fazer o começo, fazer a festa com o Caruaru no pó. Rapaz, mas, empresário, às vezes acontece com o povo da chuva, muito, e hoje eles estão tudo de urubu, estão tudo dormindo. Não, alguma coisa é ovo. Não era pra terra, não. Olha, só a hora que a gente tá lá, pá. Entendeu? E não apareceu ninguém ainda, não tem ninguém. Mas assim mesmo, tudo fugou. Não, não tá daqui, tá tudo montado aqui. Nós não somos de desistir. Tudo montado aqui, tá errado. O segurança tá aí. Ainda bem que tem segurança, né? O segurança tá aí. Ainda bem que o segurança tá ali. Segurança, você não tem o pé de gente. Mas não, segurança não é nada. Nós só ganhamos se for o que for, né? Você só ganha se tiver o que for. Escute bem, você não pegou o dinheiro adiantado, não? Não. Olha, alguma coisa tá acontecendo. Porque aí... Se pegou dinheiro, a vez? Não, nem pagou nada. Vem tudo do nosso bolso. Vem tudo do nosso bolso. Será? Não, no Ceará não, em Caruaru mesmo. Pronto. Entendeu? Não é no Ceará, estamos em Caruaru. Mas qual era os cantores que depois nós vinha aqui? Então? Cantor famoso. Era cantor famoso, viu? Eita, meu Deus. A gente vai ficar na cena aí, tá errado. Isso tá errado o quê? Tá errado. Por que tá errado? Mas aí tem de ler, você sabe? É o comercial da prefeitura de Rodrigo, de tudo aqui, tem que falar. Do governador cultural, de tudo. Vocês sabem ler, né? Os agradecimentos aí. Isso, os agradecimentos tem que ficar aí. E aí? Nós estamos fazendo o que? Bora lá. É. Vê se o senhor vai me encomendar alguém, né? Hã? É, vai lá pra baixo. Nossa, você vai buscar o que lá embaixo? O seu lugar é lá embaixo. Tá errado. Eu tô achando, mais mesmo, com tudo. Já que a galera do posto não veio, quem sabe se nós começamos, não começa a aparecer gente? Aí se não vier, meu amigo. Se não vier, nós continuamos assim mesmo. Mas, só não, nós vamos tocar mesmo por segurança. Pode falar algo, acho que é errado. Ou é errado, ou certo, doutor, nós estamos aqui. Nós fizemos o nosso papel. Diga a você, não pode, porque nós chegamos vindo de longe. Não tem um pé de gente, a gente tem que tocar a mão. Minha missão de dentro da mão. Eu tô achando que a galera não tem que ver. Houve alguma festa muito grande por aí. Tomara alguma. Será que eu? Tomara alguma boquinha de fogo. Ou então cervejinha com Red Bull. Ou então estão tá muito cansados. Outra coisa, se tiver por aí, a gente não escolheu na mão. Olha aí. Fala aí, Brasil, não. Fala aqui. Ainda bem chuva. Já vem chuva? Não, não desisti. Eu tô. Não vou desistir. Desistindo jamais. Agora, de cada lado, não sou de açúcar. Eu tô indo, não desiste.
não pode existir medo, não. Não tocar mesmo pro vento. Agora não tem um pé de jeito, não, vai. Só você aí. Mas eu sou ele. Você e ele. Agora lindo. O que ele tem uma mulher? É assim mesmo. A vida é assim mesmo. Tanta andada. E nós viemos de longe, hein? Mas falando de jeito. De jeito nenhum, essa palavra não existe. Nós vamos ter que ficar bem pesado, mas vai ficar horário. Mas hoje nós vamos cumprir nosso comércio. Mas é assim mesmo. Do jeito que eu tiro o comércio, não tem o pé do jeito. Tem jeito. E o bom casamento nós cantamos? E o bom casamento nós cantamos? Não quer. Mas quem sabe se a gente começar não aparece? Será? Não, mas não é no Ceará não, é em Caruaru. Olha isso, já falando pra vocês aí, eu já estou fora, tem uma conversadinha pra não ficar com fome. Nem que tanto mesmo pra eu olhar, né? Exatamente. É isso? É isso. Exatamente pra eu olhar. Diz que é o maior São João de Caruaru. Diz que é o maior São João, o povo não dorme. E deram jeito pra todo mundo. Todo mundo. Tem ninguém. Olha. Eu vou pra frente. Vamos pra frente. Bota pra tocar, toca o medo. Vamos lá? Puxa a batinha. Vai ter que ser alinhado, vai tirar. Se alinhado? Tudo desalinhado. Volta pra cá. Aqui o travado pode ir embora. Aqui tá no meio do pau. Pronto, patrão. Pronto, patrão. No meio do pau. Eu tô no meio do pau. Vem pra cá. Mais pra cá? Aí. Tá bom aí? Tá bom aí? O senhor tá gostando? Vai que aparece alguém, olha lá de pedra na gente. Mas desce aqui mesmo, que você é lindo. Mas você joga a pedra na gente, a primeira pedra vai pegar no senhor. O quê? A primeira pedra vai pegar no senhor que está aí embaixo. Exatamente, é. No meio do jogar a pedra. Vai ser no meio do chique. Bora começar. Lá, dança aí, vai. Eu fiz uma fogueira. Pingou. Ô, meu filho, é de São João, meu filho. É nos dois, porque é o de São João. Devolvo não, o bode é com trilha. Aí não, né? Aí não, né? Música nordestina, palma, palmas pra quem se chega, palmas pra quem se canta, palmas pra quem se chega e palmas pra Roberto Neto. Olha o bolo, gosta o bolo, esse bolo a gente tem. Confia no saponista, bom dia, alegria pra você. Confia no saponista, bom dia, alegria pra você. Fala, menino, gosta o bolo, olha o bolo, esse bolo a gente tem. Olha o povo importando. Estamos juntos nisso, olha, cara. Eu disse o senhor? Não posso falar. Agradecimento aqui do prefeito de Caruaru, governo de Pernambuco, Fundarte e Imperto. Fundarte Cultural. Como é? Desenrola. Bora. Nós estamos aqui para cantar. Para cantar, galera. Não é para ler. Estamos para cantar, não é para ler. Não para não, Bagulho. Vai. É nós que é o cantor, rapaz. É o nosso... Quem é o cantor? É Castoretinho que é a gota, viu? Aquele dito mesmo. Nós estamos trabalhando, patrão. Continua, doutor. Ó, vamos cantar aquela música do Amado Velho, a antiga. Bora. Eu vou cantar, doutor. É ritmo de porra. Eu vou cantar. Vai lá. E a comitinha eu perdi o sono, pensando em você. Saudade de você, não adianta nada.
Tem gente chamando o senhor de bode rouco. Eu acabar com esse senhor. Tem gente chamando o senhor de bode rouco. É a mãe dele. É a mãe dele? Não sei quem é, não. Tá bom, vamos cuidar. Obrigado. Obrigado. Valeu, muito obrigado aí, viu?